27 de janeiro de 2017. Encalhe de um peixe na área de estudo intensivo, que vai um percurso diário de vigilância e monitoramento entre a margem esquerda da Foz do Adriano e a margem direita do Foz do Poxim, onde está circunscrito a APA do Poxim. Um baiacu já foi predado e já desinflou o corpo. Baiacu encalhado dentro da APA do Poxim, próximo à fronteira sul, Curitiba, Lagoa do Brasil.